Oi, tudo bem com você? Seja muito bem-vindo a mais vídeo. Você está no canal Barbantec. Se você não me conhece ainda, eu sou Barban, muito prazer. E se você já faz parte aqui da nossa turma, seja muito bem-vindo de volta. E hoje, pessoal, tô falando um pouco baixo, que agora são quase 1 hora da manhã, a hora que eu tô gravando esse vídeo. O pessoal tá gravando, não, tá dormindo aqui em casa. E como eu fechei o passe de batalha, eu sei que aqui no Call of Duty Mobile, da Season 4 da temporada de 2023, eu sei que muita gente tem dúvida, se dá pra comprar o passe de batalha depois que você já fechou, né? Quem não sabe, o passe de batalha é. Depois das últimas atualizações, ele vai até o número 200, né? Você pode vir aqui. Só que é só moedas para você usar na loja de créditos, né? E também tem um negócio pro cofre que é para você comprar os passes de batalhas antigos, tá? Eu sei que tem muita gente que tem dúvida, né? Por isso que eu tô fazendo esse vídeo, tá? Então, eu vou comprar aqui o passe de batalha com vocês. Pela primeira vez estou fazendo isso. Então, caso você goste da ideia, deixe seu like aí debaixo do vídeo. Beleza? Bom, aqui eu vou comprar o passe de batalha comum, né? Vamos ver aqui, obter passe de batalha. Eu vou clicar nesse da esquerda. Ó. Agora, tem dois tipos de passe. Tem esse daqui. Tá? Mas para mim não precisa porque eu já fechei o passe. O que que ele te dá? O que que vem com esse passe? Ele te dá é a mesma coisa que esse, tá? Só que a diferença é que você já pula lá pro começo do passe, ele te dá 12 escalões, ou seja, você vem até aqui, certo? Só isso que muda, mais nada, tá? Então o passe de batalha aqui das forças terrestres, que eu não sei o que que é, tá? Mas vai ser esse daqui. Eu vou comprar esse daqui, que eu já tenho o CP, né? Vamos apertar em comprar. Sim, agora vamos acompanhar aqui, ó. O que que vem? Ele vai fazer todo o processo, que ele vai verificar quais os passes que eu já tenho ou não, mas eu já fechei até os 50, acabei de fechar. Aqui tem o Reaper, né? Personagem. Vamos continuar. Aí tem a Manowar, né? Acho que é a Manowar, essa daí. É a Manowar. Manowar. Legal, bonita. A Hogger. Cartão de visita. Mochila. Negócio para você usar no ícone do avatar, só que o meu é personalizado. Esse personagem, Cavaleiro Bruto. É aquilo. É aquilo do escalão 50, né? Aquilo 141, bonita essa arma, hein? Tem um emoji. Legal. Tem essa arma aí, tem a moldura, tem esse tipo de asa delta, né? Vamos ver o que mais. A Lapa, né? A Lapa. Legal, parece aquele negócio. Maçarico, né? Mais um personagem. Ah, é a Bison, isso, Bison. Vamos ver quem mais. Bonita essa arma também. Qual que é essa? A DRH. Mais um personagem. HVK. Com. E é isso, galera. Esse foi o vídeo de hoje, né? Mas para tirar essa dúvida, que eu sei que muita gente tem, mas no mais foi isso, galera. Caso você goste do vídeo, não esqueça de deixar o seu like aí debaixo do vídeo.
Fechou? Mas muito obrigado por assistir até o final. Você é demais. Até a próxima. Tchau.